Oi, cambada! Hoje nós vamos. Faltou eu! Ai! Eu também! Eu Sai daí, falar. Metido! Olha, tem um pneu aqui, eu acho que é atrás. Opa! Isso é justo! Isso é justo? Não! Ah, bom! Oi, gente! Sai da câmera! Sai daí! Sai daí, cara! O que tu tá fazendo aí? Nem tô aparecendo. Sai daí, cara! Sai daí! Tem um doido aqui que tá me empurrando. Ai, ai, ai! Meu Deus! O que que houve aqui? Você tá... Ele quebrou o nariz? Você quebrou... Ah! Socorro! Ah! O que tá acontecendo? Ah, o que tá acontecendo? Não tô entendendo. Tá acontecendo alguma coisa braba. É, concordo. Poxa vida! Ô, cara, você acabou de se ferrar. Por que você é tão legal? Ele tá enforcado. O que houve com a câmera? Ai, ai, ai. Que legal! De novo! Gravando! Grafite! Isso é um pneu! Pneu da marca, peraí. É... Que marca é essa? É um P7? O que é P7? Esqueci que eu tô voando.